pessoal, tudo bem com vocês? Olha a prof toda caracterizada de caipira para nós fazer mais uma atividade do mês da festa junina, mês de junho, né pessoal? Vamos lá, vamos começar a nossa atividade de hoje, que é bem divertida? Então a prof vai passar os materiais agora, tá pessoal? Vamos lá? Atividade, vamos precisar de uma folha de ofício branca, pincel, tintas, têmpera, galinhos de árvore ou palitinho de churrasquinho ou palito de fósforo, o que vocês tiverem em casa, tá pessoal? A prof também pegou folhas secas pra gente fazer bandeirinhas também com as folhas secas, tá? E um pedaço de barbante ou de linha ou qualquer coisa que tiverem em casa, tá? Tesoura, cola branca. Então, vamos começar? Hoje a gente vai fazer essa atividade utilizando a nossa mãozinha. Vamos lá? Pedem ajuda pro papai e pra mamãe para estar auxiliando vocês aí em casa, tá? Vamos pegar as cores das tintas amarela, vermelha, laranja se tiver. Se não faz, o laranja com o amarelo e o vermelho. Como a prof tinha aqui, a prof já pegou a laranja, tá? Vamos começar com o laranja. Vamos pintar a nossa mãozinha, as pontas dos dedinhos, tá? Ó. Após fazer isso, vamos pegar o amarelo, pintar mais no meio, ó, tá? Ó. Podemos passar um pouco ali também, né? O amarelo, para dar um... Depois, no meio, vamos pegar o vermelho, ó. E vamos estar fazendo uma mistura que vai ser a nossa fogueira. Muito bem. Ó, então feito isso, vamos colocar a mãozinha no papel, tá? Na folha branca, e vamos mexer os dedinhos com o auxílio da mamãe e do papai para que a tinta fique toda ali no papel, combinado? Ó. A palma da mão, molhar bem também. Ó, se a gente vê que não molhou, a gente vai grudando novamente, até molhar todas as partes, tá? Podemos estar arrumando a pontinha do dedinho. E assim está pronta a nossa fogueira, tá? Vamos deixar secar para continuar trabalhando nela, tá? Agora, vamos dar continuidade à nossa fogueira, né? Que ficou bem bonita. Então, primeira coisa, a gente vai colar as madeiras na árvore, ó. A prof pegou galinhos de árvore. Vocês, se tiver palitinho de churrasquinho, palito de fósforo, que vocês tiverem em casa. Como o dia hoje está lindo, a prof achou melhor ir lá na rua e pegar uns galinhos de árvore seca, para nós estar fazendo a nossa lenha da nossa fogueira. Vamos começar? Então, vocês podem estar utilizando a cola, só que vai demorar um pouquinho mais para secar, mas também dá, tá? E colando os galinhos de árvore, tá? Depois tem que deixar secar, tá? Até colar tudo. Feito isso, vamos fazer agora as bandeirinhas. Mas primeiro vamos colocar a cola aqui em cima e fazer um enfeite, um cordão com bandeirinhas, tá? Vamos pegar o cordão e botar em cima da cola, ó. Se sobrar, podemos estar recortando a sobra, tá? Ó, deu? Sempre com a ajuda do auxílio da mamãe e do papai. A prof pegou algumas folhas de árvore ali na rua. Então, a prof vai cortar os quadradinhos, ó.
cortou os quadradinhos, depois corta no meio para estar fazendo as bandeirinhas, ó. E vamos colar cola e colocar nas nossas bandeirinhas. Tudo de folha da natureza, né, pessoal? Estamos terminando o outono, então tem muitas folhas caindo. Vamos aproveitar para fazer trabalhinhos com material da natureza, que temos em casa, né? Então, como as folhas têm várias cores, dá pra gente estar utilizando bem colorido, utilizando as folhas mais secas, as mais verdinhas. Como estão caídas no chão, vamos estar utilizando assim. Então, vai ficar um colorido bonito no nosso trabalho, de várias cores, tá? Feito isso, vamos colar no papel, vamos botar a cola aqui, ó. Sempre depois deixando secar tudo, bem sequinho. Ó. Então está pronta a nossa fogueira de São João, com materiais da natureza, trabalhando com a nossa mãozinha e com têmpera. Se não tiver têmpera, também dá para utilizar o lápis de cor, o giz de cera, colocar a mãozinha e depois colorir, tá? Vai ficar muito bonito também. Agora, pessoal, fazem o de vocês aí em casa, mandem uma foto para a prof ver como vai ficar a fogueira de vocês, tá? A prof está com muita saudade de todos vocês aí em casa, mas logo logo vamos estar juntos, tá? Beijos!